Meninas, aqui eu vou fazer um feijão. Meninas e meninos, amadinhas e amadinhos, coloquei esse feijão de molho aqui, né? Na água quente, ó. Ele já hidratou. Vou jogar essa água fora. Eu vou usar bacon, cebola, pimentão e tomate. Então, nós vamos escorrer essa água. Jogar essa água fora. Vamos lavar o nosso feijão. Bora lá temperar o nosso feijão. Vou colocar a panela para aquecer. Vou usar banha. Ó, eu vou usar essa banha aqui dessa marca, tá? Vou usar um pouquinho para poder fritar. Cebola. Já vou colocar minha cebola aqui, ó. Na hora que a cebola murchar, damos uma refogada e logo em seguida já acrescentamos o tomate e o pimentão. Vou acrescentar um pouquinho de páprica. Pra ver se dá pra focar aí. Ó, páprica. Só pra dar uma corzinha no feijão. E dar sabor também, ó. Vamos ajustar no sal, tá? Ai, que delícia! Fica muito gostoso, muito saboroso desse jeito que eu faço aqui, ó. Fica muito bom. Desse jeito que eu costumo fazer, fica muito gostoso. Ó, fica uma delícia. Olha isso, que maravilha! Aqui a gente acrescenta o feijão agora. Acrescentamos o feijão. Damos uma misturadinha assim, ó. E água. Tanto faz você colocar água quente ou água fria. Olha isso, que delícia. Colocamos a água. Aí você vai colocar pra ferver. Para cozinhar na pressão durante 20 a 30 minutinhos, tá? E é isso aí. Aí seu feijão tá pronto. Na hora que estiver pronto, eu mostro aqui para vocês. Bora de pressão. Bem, meninas, vamos ver como que ficou. Olha só. Feijão cozido. Agora eu vou acrescentar cebolinha e cheiro verde no feijão. Não queimou. Tá uma delícia. Olha só. Vou mostrar mais de pertinho pra vocês, ó.
Ficou divino. Bora jantar. Aqui eu tenho um arrozinho branco que eu acabei de fazer. Vamos colocar um pouco aqui. Com um pouquinho de feijão. Gostoso e cremoso. Olha isso, ó. Muito bom. Bora almoçar. Almoçar não, bora jantar. Que já tá de noite aqui. É isso aí, ó.